Olá! Hoje eu quero conversar sobre uma frase na internet atribuída a Renato Russo, e eu falo já com essa cara, com esse tom de voz, porque a gente na internet a gente nunca sabe quantas frases lindas, maravilhosas, por exemplo, Arnaldo Jabor, Cecília Meirelles, atribuída a eles, e nunca aconteceu. Então essa aqui eu não tenho certeza, mas é uma frase muito bacana, muito legal. E eu acho que vale a pena a gente pensar sobre ela, que é o seguinte: nunca chore diante de pessoas que não entendem o significado de suas lágrimas, porque amar é uma arte, mas nem todo mundo é artista. Vamos entender isso. Por que que não é legal a gente chorar diante de pessoas que não entendem as nossas lágrimas? O que isso significa? O que que a gente está entregando na mão dessa pessoa e que podia ser legal você guardar para você, pelo menos naquele momento. E por que que isso não faz bem? Eu sou Marisa de Abreu, psicóloga. Esse canal é para falar de psicologia, de comportamento, de mostrar para você, a cada vídeo, um tema que é um exemplo do que você pode levar para o psicólogo para trabalhar. Que questão que, de repente, pode estar tá te incomodando sozinho, você não está conseguindo lidar. Então, você pode estudar junto com o psicólogo a você mesmo, como você funciona, como essas coisas estão acontecendo, porque muitas dessas questões são apenas sintomas, é o que está emergindo, o que está gritando em você. Por trás disso, sempre tem um arsenal muito grande de crenças, de situações que você viveu, de coisas que você foi absorvendo a respeito da vida. E isso é muito interessante a gente trabalhar. A gente faz descobertas e mudanças maravilhosas na gente mesmo com o processo da terapia. Eu mesma não atendo, mas eu apresento o meu site, tem uma equipe grande, o link está aqui ou aqui pelo WhatsApp, você pega as informações. Então vamos entender isso aqui. Nunca chore diante de pessoas que não entendem o significado de suas lágrimas. Para a gente seguir esse conselho, em primeiro lugar, você precisa de saber quem é que entende o significado de suas lágrimas. Às vezes a gente acha que a pessoa entende, mas não. E esse eu acho que é a grande questão. Porque eu vejo uma quantidade grande de pessoas reclamando de que, pô, tava comentando uma situação triste que ela passou, tava querendo contar com a pessoa na hora que está se abrindo, relatando um episódio que foi doloroso, ela estava esperando que a outra pessoa acolhesse, que a pessoa, de alguma forma, até prometesse de que não, que ela não faria aquilo. Principalmente quando você fala alguma coisa de uma pessoa que tem o mesmo nível de amizade que amizade, de relação que você tinha com a outra pessoa. Então, por exemplo, amizade. Se você está falando uma coisa que um amigo já te fez, que te doeu, que te machucou, que foi ruim para você, mas, e você está falando para outro amigo, alguém que você pensa que é amigo. Muitas vezes essa pessoa, ela não entende as suas lágrimas, e ao invés dela te acolher, ao invés de ela se colocar nessa posição de que, poxa, como um amigo vai fazer isso? Eu jamais faria isso com você. Eu não sou essa pessoa. Comigo você pode contar. Fica aqui, vamos junto. Porque muitas vezes é isso que você está, de alguma forma, pedindo, né? Nas entrelinhas pedindo. Não, me garanta que eu não vou mais passar por isso. Eu tô contando isso para você, tô me abrindo, tô esparramando meu sentimento aqui na tua frente, porque o que eu preciso agora é de que alguém me garanta que isso não vai acontecer de novo comigo. E o que acontece quando a pessoa não sabe amar, que é o que fala nessa segunda parte da frase? Amar é uma arte e nem todo mundo é artista. Às vezes essa pessoa, ela ou não te ama de verdade, ou não sabe te amar, e ela ouve o que você está contando por um outro prisma. Ela ouve assim: ah, se essa outra pessoa fez isso com ela, vamos falar do amigo, lá no exemplo do amigo. Se esse amigo, por exemplo, pegou dinheiro emprestado e não devolveu, o que ele faz? Ele associa a tua imagem a uma pessoa de quem se pode pegar dinheiro emprestado e não devolver, porque isso já aconteceu com você, isso vira a tua identidade. Por mais que você esteja ali se lamentando, falando do quanto foi ruim, a pessoa, ela não se prende a esse lado. Ela prende ao lado do que interessa a ela. Desculpa, sinto muito, mas muitas vezes é assim mesmo que as pessoas se relacionam contigo. Ela tá olhando a vantagem dela, o que pode ser bom para ela daquilo que você está contando. Então ela transforma você como aquela pessoa
que passa por esse tipo de coisa e tem resistência. O máximo que acontece contigo é você chorar para alguém como você está fazendo ali. Ah, tá chorando, tá se lamentando, você tá reclamando, mas passou, mas sobreviveu aquilo. Fala, então, é uma pessoa que pode fazer isso. Eu já vi muita gente comentando isso, reclamando com relação a namorado, a namorada, relacionamento. Às vezes até ficante ou noivo ou marido, sei lá, em qualquer nível de relação romântica, relação afetiva, né, por esse aspecto, que quando vai falar de alguma outra relação que passou na vida dela, do que já aconteceu, a pessoa acaba fazendo a mesma coisa com ela. Ela fala assim, pô, mas será que ela dá até uma impressão, mas será que essa pessoa não faria isso se eu não tivesse contado? Né? Porque me dá essa impressão, as pessoas relatam, né? Por exemplo, ela contou que foi traída, a pessoa enganou, a pessoa. E até então, essa pessoa nunca tinha dado nenhuma suspeita de que estava traindo. Tava tudo normal, tava tudo bacana. De repente, depois desse episódio, ela começa a dar umas incertas, começa a dar uma desculpa furada, começa a. Quando você vai ver, ela tá te traindo. Você fala, poxa vida, ela vai fazer isso depois que eu contei que foi muito ruim para mim ser traída, foi muito doloroso, foi. De alguma forma, essa pessoa te viu como uma pessoa que pode ser traída, como uma pessoa que já viveu isso, de que já sabe o que é, de que, sei lá, de alguma forma, na cabeça das pessoas, cria essa associação, não da parte de que você está sofrendo, que você precisa de apoio, porque isso é muito difícil de fazer. Você está sofrendo, você está sensível. Para a pessoa te oferecer um suporte, é complicado, não é qualquer um que sabe fazer isso, não. Então, ela faz alguma associação, e até dela, do papel dela com você. E como é muito difícil ela fazer a associação de, então ela vai ser essa pessoa que vai te dar esse suporte, ela vai ser essa pessoa que vai te garantir de que não, agora você está num relacionamento onde você não vai ser traída. Daqui para frente vai ser legal, daqui para frente você não vai sofrer pelo menos por esse tipo de coisa. É, não vai ser isso que vai acabar a nossa relação. É muito difícil a pessoa prometer isso, precisa de muita grandeza, precisa de muita coisa, de muito esforço. Então o que ela faz? Ela age contigo como se você continuasse sendo com ela aquela pessoa que você foi com a pessoa anterior. É meio às vezes até como se fosse assim, você já deu o direito à outra pessoa de fazer isso com você, então eu também tenho. Né? Você já deu o direito da outra pessoa te enganar? Você já foi bastante enganada pelo outro? Então eu também tenho o direito de te enganar. Por que que eu vou ser legal, bacana, se a outra pessoa que você teve na sua vida não foi? É um pensamento que não é consciente. Na grande maioria das vezes, não é que a pessoa faz de propósito, mas é uma imagem que se passa para essa pessoa sem querer. Claro que não é todo mundo, estou falando que com todo mundo com quem você vai contar com o ombro, assim, a gente não pode contar com o ombro de ninguém. Não, mas por isso que é legal a gente tentar observar quem é que está na vida da gente e para quê. Que essas pessoas estão na vida da gente, mesmo que ela esteja naqueles papéis, ela está aqui para ser meu amigo, está aqui para ser meu amor, meu romance, está aqui para ser meu professor, está aqui para ser. Que às vezes até é questão de trabalho, né? No trabalho, às vezes você comenta com alguém, nossa, o outro colega de trabalho que estava aqui, ele jogava tudo para cima de mim, eu fazia tudo para ele. Até então, se a pessoa não fez isso, dali a pouco ela começa a jogar tudo para você fazer tudo. Porque na cabeça dela, de alguma forma, entrou nas entrelinhas ali a informação de que você é a pessoa que faz tudo no departamento. Então, para que que ele vai trabalhar se ele pode jogar nas suas costas e você fazer? Você já provou para ele, você já mostrou, você já declarou que você é a pessoa que faz tudo no departamento. Você falou isso reclamando? Falou, mas essa pessoa. Releva, ela passa por cima. Ela vai entender aquela outra parte de que você é a pessoa que faz tudo pelos outros, faz tudo no departamento, então ela vai jogar as coisas nas suas costas também. Então você percebe como é bastante delicado a gente se abrir com qualquer pessoa e falar das nossas dores, falar o que aconteceu, falar o que, sabe, o que já fizeram, quanto machucaram a gente. Porque você não sabe como a pessoa está te ouvindo. E por mais que você conheça a pessoa, às vezes por muito tempo, é preciso ir falando aos poucos e sentindo. E não é querendo falar,
Mas é por isso que quando você fala com uma pessoa que não tem dessas mágoas, desses pesos, desse lado ruim que você viveu, você falar com uma pessoa com quem você não tem relação, você não vai jantar com ela, você não vai ter um relacionamento pessoal, ela não vai frequentar a tua casa, fica muito mais fácil, fica muito mais profissional, porque essa pessoa está aqui para trabalhar o seu sentimento. Então, o que foi que aconteceu contigo? Vamos entender o porquê que, de alguma forma, será que você. Qual foi sua participação nisso que aconteceu? Por que que isso é dolorido para você? Se teve participação, né? Nem sempre. Por que que isso é dolorido para você? Será que isso é uma repetição de alguma coisa que já vem vindo na tua vida? Ou seja, a pessoa vai pensar em você, na sua dor, na sua angústia, vai trabalhar esse lado para te fortalecer para que isso não aconteça mais. E aí eu tô falando do psicólogo fazer o quê, né? Eu tô aqui para falar do trabalho do psicólogo. Porque parece que tudo a solução é psicólogo, não, né? Tem alguns pontos, algumas áreas que a gente consegue, né, tocar sozinha, resolver, vai muito bem. Algumas situações um profissional é muito importante, faz toda a diferença. Às vezes, para abreviar o tempo, uma coisa que isso, sozinha você até resolveria, mas levaria anos, o profissional já vai mais direto ao ponto. Ou às vezes pela questão técnica mesmo, que só uma pessoa que está com a cabeça treinada para olhar para aquilo, para ver o que de fato está acontecendo, é que vai conseguir fazer isso. Então pensa nisso, pensa no psicólogo para te acompanhar nessa jornada. Não esquece de dar like no vídeo. Entra aqui para você se inscrever no e-book para receber e-book gratuito. Se você quiser colaborar, entrar no clube de canais, clica o botão valeu. Se você quer também agradecer dessa forma mais concreta, eu agradeço bastante. Obrigada por me ouvir.